Como é que é, meus meninos? Opa! Tudo positivo? Ora, vamos lá, o que é que temos aqui? Duas maquininhas para colocar os cabos, estão sem cabinhos. Já dar aqui baixa do stock, senão depois dá confusão. Tudo positivo, my friends? Espero que sim. Como é que é, meu menino? Tem que ser, amigo. Tal baterista, também não comes todos os dias. Pá, a gente come todos os dias, temos que trabalhar todos os dias, faz parte. Obrigado, obrigado, Cordeiro. Eu, pelo menos, é assim, hein? Foi assim que me ensinaram. Se comes todos os dias, tens de trabalhar todos os dias. Boas, tenho uma máquina Philips que custou-me 20 € e deixou de ligar. Há arranjo possível? Meu caro Cordeiro, tens que contactar o fornecedor que te vendeu o equipamento. Nós aqui não trabalhamos, nem vendemos, nem reparamos essa marca de equipamento. Por isso, tens que ir à loja onde adquiriste o equipamento. Eles lá certamente se vendem o equipamento. Também deverão ter a assistência técnica correspondente e é lá que terás de te dirigir, tá? Ora, menos dois cabichos. Menos dois cabos. Ora, agora só temos 70 cabos disponíveis. Aí está. Ora, vamos lá. Vamos lá ver se arrumamos isto até às 8 horas. Olá, Ricky Silva. Tudo positivo, amigo? A trabalhar tanto onde tens o Ferrari estacionado. O Cordeiro, ainda não tenho o Ferrari, mas já tenho dois Teslas, tá? Ah, o Ferrari se calhar provavelmente vai mais. Ora assim, pela meta que isto está a evoluir aqui as reparações, pá, neste momento estamos a arranjar uma média de 12 a 14 máquinas por dia. Ah, daqui 2, 3 anitos acho que já consigo o Ferrari. Mas tem que ser aquele o mais baratinho, porque ainda não dá para aquele mais caro, para o F40, mas quanto é que custa aquele Ferrari o mais barato? Ora então, temos aqui esta Wall Super Taper e é o problema que acontece aqui nestas máquinas, é que o cabo começa a torcer, a torcer, a torcer e depois o cliente também não quer dar esta aparência de material mal cuidado. E pronto, quero substituir aqui por um cabo em condições para ficar direitinha, para isto não torcer e até sujeito a provocar aqui um curto-circuito, não é? Meus amigos, temos de trabalhar sempre com equipamento e com segurança, e isto não é segurança. O que é que achas do André Vilas Boas ser presidente do Porto? Cordeiro, assim, eu não sou a pessoa mais indicada para falar de futebol. Não é o futebol, não é o futebol que me alimenta, mas sou simpatizante, não praticante do Porto. E é assim, acho que a vontade dos sócios falou mais alto, não é? Acho que estava na altura da mudança, não é? Acho que é preciso sangue novo no Porto e no futebol.
E acho que o André Villas-Boas, pelo menos pela personalidade que transmite, acho que vai dar cartas. E acho que vai estar lá durante muitos anos. Tudo na vida tem um ciclo. O ciclo do Pinto da Costa acabou. Foram, meus amigos, 42 anos. Já ninguém lhe pode tirar o legado, ninguém lhe pode tirar o mérito que fez. Colocou o Porto no sítio onde está. Agora, meus amigos, isto tudo é cíclico, tudo acaba. Do pó vieste ao pó irás. Faz parte. Exatamente, isto a gente olha para o lado, já foste. Passa num instante. Eu ainda há pouco tinha 18, já tenho 48. É isto. Por isso é que eu me levanto todos os dias às 5 da manhã. Que é porque o meu tempo aqui na Terra já está cada vez mais escasso. Ou seja, eu já só tenho mais, se calhar, 30, 40 anos. Por isso tenho que fazer as coisas a dobrar. Por isso reduzo as horas à cama, que é para compensar o pouco tempo que já tenho aqui na Terra. Exatamente, marinheiro. Nasci em 76, amigo. 1976, o ano do dragão. Por isso, não há palha na cama. É assim, eu sei que não parece que tenho 48, porque eu também trato-me bem. Eu, desde os meus 16 anos, pratico atividade física, nomeadamente musculação, mas só musculação a título de amador, só praticante, não praticante, nada de campeonatos nem nada, só mesmo por carolice. E isso é que mantém aqui este meu belo tónus. Olha, até vou acender a luz, falta luz, que é para vocês verem melhor aqui a minha cutis. Deixa eu ver onde é que anda. Vocês vão já ver. Se eu acender a luz, vocês dão-me já só 30. Se eu encontrar aqui, qual é o coisa deste? Ah, falta ligar aqui. Queres ver? Olha. 30. Olha. Já nem me estou a ver bem. Ah, sim, é melhor. Olha agora, hein? Olha aí o mousse. Pois é, meus amigos, temos que nos fazer à vida porque ninguém vai fazer por nós. Sim, exatamente. O meu dia começa às 5 da manhã e termina, pá, às 1, 2. Tem que ser. Temos que aproveitar o tempo que nos resta. Deixa eu ver se eu ainda sei trabalhar com estas máquinas, hein? Isto é uma máquina de bobina eletromagnética. Isto é, antes de haver as máquinas cordless, era estas de fio que se usava. Só que isto é muito pesado, isto parece um halter. Pessoa, barbeiro que chega ao fim do dia de trabalhar com esta máquina, cortar, como eu corto, 30, 40 cabelos por dia, pá, chega ao fim. Aliás, eu se posso mostrar aqui o pico do meu bíceps, aqui ó, 50 de braço. O outro é 30, eu é 50. Assim, eu também trato-me bem. Pá, eu não bebo álcool, só bebo chá e água. Não vou para a night, não vou para discotecas. Por isso é que tenho tempo para fazer tudo. Eu só trabalho e durmo, mais nada. É trabalhar, comer e dormir. Ora bem, calma. E agora? Onde é que é isto? Sai aqui?
é isso? O que é isso, McDonald's? Ora então, meus amigos, cabos originais é na Barba Shop Portugal, é o nosso patrocinador, nosso sponsor. Estou sempre a esquecer-me de dizer aqui, já fui chamado a atenção pelo CEO da Barba Shop Portugal. Meu amigo, o nosso patrocínio, nós fornecemos gratuitamente as peças, mas tu tens que falar em nós, que somos o maior site de peças para as wall em Portugal. Prontos. E esta aqui, a peça, é o cabo para as clássicas. É o S08466-7010. Está feito o patrocínio. A tua mulher deve andar sempre contente. Moço, eu não tenho mulher, amigo. Eu sou um lobo solitário. Sabes que é muito difícil uma mulher acompanhar este andamento. Passa a vida a trabalhar. Ora bem, vamos lá pôr isto aqui. Sim, exatamente, sim, Jorginho, exatamente. Assim, de manhã, assim, das 5 até às 7h30, faço o meu treininho no ginásio. Depois, a partir das 8, vou fazer a gestão das encomendas no site. Às 10h30 faço uma live. E depois, à tarde, vou para a barbearia. À noite, venho fechar as encomendas e fazer as reparações e depois da live das reparações. Vou fechar o resto das encomendas que vão caindo no site durante todo o dia. Ou seja, nós por dia temos uma média entre 20 a 25 encomendas, às vezes 30, às vezes 40, depende. Nós trabalhamos Portugal inteiro e a Europa. E temos que despachar tudo, porque nós trabalhamos com estoque real, os clientes pagam as encomendas e a gente tem que despachar tudo. Assim não tens tempo, exatamente, João Barros, por isso é que ainda não optei por comprar. Porquê? Porque o carro ia ficar parado, não ia lhe dar utilização. E eu também não tenho, como não tenho tempo para passear, pá, por enquanto, nesta fase. O meu objetivo é fazer da Barba Shop Portugal a maior loja online de comércio eletrónico de barbearia, de artigos para barbeiro. Por isso, já estamos há 4 anos, falta mais 10 anos para cumprir o objetivo. 10 anos, tenho 60 anos, 10, 12 anos, tenho 60 anos, depois é só viver dos rendimentos. O meu objetivo é reformar-me aos 60 anos, isto é, se chegar lá, claro. Depois é só curtir cruzeiros aí por esse mundo fora. Ora, acho que já está. Ora, esta maquininha está top, está limpinha. Eu aos 45 anos reformado, só mando moço. É assim, nem toda a gente consegue, depende do cargo que tens, não é?
Há pessoas que conseguem se reformar aos 40, depende dos descontos que faz e depende da empresa para que trabalhas. Isso é possível. Nós temos cá em Portugal, temos uma mulher que trabalhava para a Google e já está reformada, com 40, ainda mais nova, está reformada já com 42 anos, acho eu. Reformou-se aos 42, trabalhava na Google, no, na Google, aqui em Portugal. E já está reformada, 42 anos. Jesus. Até ao domingo é só aborrifar, aborrifar o bolso. Não, João Balizílio, a gente é assim, nós temos um serviço que é reparação express. E a reparação express compreende o cliente pagar 50 euros pela reparação e ter a máquina no dia seguinte, no dia útil seguinte, quando precisares. Agora sim, se tiveres alguém que faça a reparação assim em menos de 24 horas, tranquilo. Se calhar levam é mais barato. Mas não recebes a máquina tão depressa. Como estes clientes precisam das máquinas para trabalhar, porque isto é a ferramenta de trabalho dos barbeiros, eles não se importam de pagar mais, porque amanhã, facilmente, numa manhã, fazem o dinheiro da reparação da máquina. Agora há aí assistências, que metes a máquina na assistência e demora 2, 3 semanas. Já viste a perca de rendimento que é estás 2, 3 semanas sem o teu equipamento para trabalhar? Ah. E eu aproveito-me desse fator, por isso é que também estou aqui a trabalhar ao domingo. Isto é o ganha-ganha. O cliente ganha a máquina no dia seguinte e eu ganho o meu dinheirinho. Opá, e é o custo de estar aqui a despender do meu tempo ao domingo. Faz parte. Pá, quem gosta, gosta. Quem não gosta, fica só a ver TikTok. Quem gostar, manda para aqui as máquinas. Olha, não liga, está variada. Está variada. Eu ao domingo estou com a família, mas ao sábado trabalho. Paulinho, pronto, mas disseste tu que tens família, amigo. Eu não tenho família. Por isso é que eu estou aqui. Aí está. Não, eu sou órfão. Tá topíssimo. Como é que o cliente te pagou só para pôr o cabo sem incluir o cabo? Cordeiro, nós temos aqui, olha aqui, tenho aqui o cliente vai entregar esta máquina, esta veio com cabo, substituímos porque o cabo estava danificado, esta vem sem cabo e já temos aqui o cabo para substituição. Ou seja, neste trabalhito facilmente se ganha aqui umas croas. E ainda vou ter que meter aqui uma tampinha que esta tampa está partida. Por isso vou ter que arranjar ali uma tampa. Esta vai ficar o orçamento mais caro. Tem que levar uma tampa. Esta aqui vai doer mais um bocado. O cliente já está no hospital a tirar o rim, que é para fazer o pagamento. Desculpa, mas é de onde? Adriana, eu sou de Portugal.
Vamos dar aquele ajustezinho sinistro que eu costumo dar aqui nas lâminas. Olá, Bruninho. Tudo positivo, amigo. Tem que ser, my friend. Quem não trabuca, não manduca. E lá, está cheio de lixito. É só cabelos, é. Estas máquinas entram cabelos para aqui. Assim a gente aproveita para o bono. Fazemos este serviço de limpeza gratuito. Vá-se lá saber de onde é que são estes cabelos. Nem perguntei ao cliente. Parabéns por ser orgulhoso. Se todos os portugueses fossem como tu, teríamos um país bem melhor. Sim, Rafael. Ah, pelo menos, olha, em 48 anos nunca meti um dia de baixo. Devias usar luvas. Manuel, isso é para reparadores fofinhos. Eu gosto assim à bruta. Gosto de meter as mãos na massa. Aqui de ganhar calos aqui a apertar. São reparadores fofinhos é que usam luvas. Aqui é reparação raiz. Aqui é mesmo old school. Como surgiu o gosto pela profissão? É assim. Como surgiu o gosto pela profissão? Eu fui criado com um tio, irmão do meu pai. Fui criado com ele e o meu tio era barbeiro e desde os 6 anos
Comecei estudava, ia para a escola e depois, quando vinha da escola, ia para a barbearia fazer os deveres e pronto. E começou assim a entrar no meio, isto já há 42 anos. Depois fui ganhando gosto e depois também comecei a querer ter as minhas coisinhas e tive que trabalhar para as conquistar, não é? Ajudava o meu tio. Aos 14 anos comecei a cortar o meu primeiro cabelo. Aos 18, o meu tio abriu outro estabelecimento e eu tomei conta da barbearia dele. Quero marcar para cortar o cabelo. Oh, Iroku, eu também queria muita coisa, mas às vezes há coisas que não se vão realizar. E essa é uma delas. É marcar para cortar o cabelo comigo. Sabes porquê? Porque sou eu que ligo para ti para tu cortares o cabelo. Quando recebes uma chamada minha, depois a gente faz a marcação. Até lá, ficas a aguardar. Tens tinta para a barba? Sim, Filipe Silva, temos tinta para a barba. Geralmente é denominada tinta para coloração. Mas tu não cortas cabelo? Eu corto. Mas é só aos clientes que eu quero. Fazes manicure? Se for preciso, também faço. Top, esta está top, hora 7h41. Ora, a outra vai ser mais rápido, senão não tenho tempo. Tenho que ir jantar. Já encomendei a comidinha. Daqui a nada está aí o Uber às 8h10. Por isso, namorada Sofia, será que me podes cortar o cabelo? Não, porque é que te havia de cortar o cabelo? Agora aqui vamos ver se eu tenho que encaixar aqui uma destas tampinhas. Vai ficar bonita, olha que bonita, fica top. Vai levar com uma tampa da Magic Clip ou esta, uma Legend. É, fica fixe. Não, fica melhor da Magic Clip. Aí está. Já temos aqui uma tampicha. Vamos só ligar aqui o fio. Quanto cobras por corte? Neste momento estou a cobrar corte normal, sem ser fade nem degradé. Estou a cobrar 50 €. Se for fade e degradé, vai, pode ir dos 75 aos 100. Olá, André Barreira, tudo bem? Bem disposto? Por aqui está tudo positivo. Está barato demais? Sim, estamos a pensar aumentar agora só no próximo ano, dia janeiro, 1 de janeiro de 2025. Fazemos um ligeiro aumento. É que eu sou careca, senão ia aí cortar o cabelo. Ricky Souza, sabes que são as pessoas que têm menos cabelo as que cortam com mais frequência.
Eu prefiro atender pessoas que tenham pouco cabelo e carecas, que são, dão mais rendimento do que propriamente aqueles que fazem degradé. Que a gente é só passar máquina zero, o pente 1, máquina zero, 25 paus, 25 euros, zero, e muitos deles vão duas e alguns até três vezes por mês. Por isso acaba por ser mais barato, mas acaba por trazer mais rentabilidade. Pessoas com menos cabelo estão sempre a parar, gostam dele curtinho, do que aquele que vai fazer um degradé para durar no máximo 2, 3 meses. Aí o pessoal tem pouco cabelo. Quantas vezes é que vocês vão ao barbeiro? Certo? Vão mais que aqueles que têm. Querem fazer aqueles cortes da moda, os muletes e os degradus. Olha aqui, ó, o Diogo vai 4 vezes por mês. Estão a ver? O teu barbeiro, Diogo, o teu barbeiro está todo contente contigo. Tens trabalho atrasado? Não, Ricky Souza. Isto é mesmo trabalho de domingo. É que o cliente veio-me entregar a máquina agora e precisa dela amanhã às 9 horas para trabalhar. Não tem outras máquinas. Pintaste a barba? Sim, Paulo Ribeiro. Fiz um platinado aqui na barba, só que não ficou lá muito bem. Ficou aqui partes em que o descolorante não ficou platinado. Tem que dar um retoquezinho amanhã. Queres vender uma shaver? BXB. As shavers estão na nossa plataforma online, é lá que terás que adquirir o teu equipamento. É só pesquisar por shaver e delicia-te com as 373 shavers que temos lá. Pá, escolhe aquela que for mais favorável para ti. Aconselho a shaver depois da Gillette? Não, Afonso. Usar a shaver depois da Gillette não vai funcionar, porque a Gillette corta mais rende que a shaver. Agora podes é fazer o inverso, é passares a shaver e depois passares a gilete. Isso sim. Mas sabes que quem usa shaver é porque não quer usar gilete, por causa da irritação. Há pessoas que têm a pele mais irritada e preferem antes passar a shaver do que uma gilete. Mesmo derivado da irritação, espinhas, borbulhas. Usam antes a shaver porque podes passar a shaver à vontade, que a shaver não corta borbulhas, não corta pelos encravados. Não cria aquele desconforto, aquela irritação na pele. Por isso é que muita gente usa shaver. E além de se tornar mais económico a longo prazo. Por exemplo, temos a shaver da Captain Cook, ou a shaver da Ragnar Cosmic. Amigo, a shaver custa para aí 50 paus. E depois as cabeças, uma cabeça dura 6 a 7 meses. E depois quando precisares de outra, é só 10 euros. Ou seja, 10 euros por ano numa cabeça. Acaba por compensar. Só gastas 10 euros por ano numa cabeça. Claro. Claro que tem o investimento inicial da máquina, mas depois é diluído ao longo do tempo. Quanto é que gastas? Já fizeste, paraste para pensar as contas? Quanto é que gastas em creme de barbear, giletes, possibilidade de te cortares, possibilidade de irritares a tua pele? Faz as contas, depois vês ao fim do ano se compensa mais uma shaver ou uma gilete. Fechou. Agora tenho 10 minutos. Sim, meus amigos, o meu tempo está controlado. Tenho o meu tempo, o meu dia está todo controlado. Tenho 10 minutos para fazer a live, tenho 20 minutos para jantar
e outras atividades, está tudo cronometrado. Para quem não sabe, o tempo é o bem mais precioso que temos. E nós temos que rentabilizar o nosso tempo. E o meu tempo, como cada vez está mais escasso, eu tenho que valorizar. Se não for eu a valorizar, quem é que vai ser? O cliente? Não. O cliente vai querer sempre o melhor serviço, o mais barato possível. Por isso, meus amigos, valorizem-se. Sim, exatamente, Paulo Ribeiro. Eu não sou a única pessoa a trabalhar ao fim de semana. Olha, se fores aí aos shoppings espalhados por esse Portugal, por essa Europa, há pessoal a trabalhar ao domingo, não é? Há trabalhos que, bem, isto hoje em dia, cada vez mais na nossa sociedade, o domingo vai passar a ser um dia normal, um dia, aliás, já é. Para muitos já é. Eu como trabalho todos os dias, a mim não me faz diferença se é feriado, se é domingo, se é segunda. Às vezes até nem sei em que dia estou, tenho que ir ao telemóvel ver. Às vezes nem sei se estou, é segunda, ou se é terça, ou se é quarta. Não sei se acontece com vocês. Olha aqui o João. João Tiago Duarte. Grande abraço. Mano, estamos ricos, João. Conta aí ao pessoal. Em quantos bancos é que já tens espalhado o teu dinheiro? O pessoal não sabe que isto para atingir o... Para ser milionário tem que se trabalhar todos os dias, meus amigos. Também vendes óleos para máquina, Ricky Souza. É só ir ao nosso site barbashopportugal.pt. Estamos a trabalhar sediados em Portugal, Porto, Vila Nova de Gaia e selecionar, entras dentro do site, lupazinha, aquela lupa, search, procura, óleo máquina. Está lá. É só adicionar o carrinho, fazer o pagamento e depois deixa o resto aqui com o nosso staff de embalamento. Profissional. Também podes utilizar, por exemplo, a palavra oil também. Porque nós também colocamos nomenclatura internacional nos nossos produtos, porque nós também despachamos para a Europa. Ou seja, A Barbashop Portugal está a operar a partir de Portugal, mas enviamos para toda a Europa. As máquinas são top, são maradas. Oh, Manuel, estas máquinas, estás a falar destas máquinas? Isto já não se usa. Passas fatura? Sim, João Castro. Já fizeste alguma vez alguma encomenda na Barbashop Portugal? Já estás a fazer essa pergunta? De certo que não, porque se fizesses, tinhas recebido a fatura. E se apanha-se logo, vê-se logo aqui quem faz encomendas na Barbashop e quem não faz. E os óculos vendes, amigo? Sim, Manuel, estão à venda no site Barbashop Portugal C06 óculos polarizados. Isto são óculos de condução noturna. Ora, e o chapéu também está à venda na nossa secção Cap Store no site Barbashop Portugal.
é só pesquisares por Parental Advisor e aparece lá chapéus assim. Temos com goma de silicone em preto, vermelho, branco, top. Bué de chapéus. E temos outros modelos também. Tudo a 1 euro, João Castro. Neste momento não foste ao site, amigo. Se fosse lá ver, está tudo a 90 cêntimos. Está tudo com 20% de desconto. Quero uma shaver para pintelhos. Sim, temos. É só fazer a encomenda no site. Está barato. Qual é o site? Rui Samuel Barbershop Portugal.pt. Sim, estamos em Portugal. Não, não é Temu nem AliExpress. É barbershopportugal.pt. É assim, se fizeres a pesquisa no buscador oficial do Google, escreves Barbershop Portugal, é o primeiro site que aparece, que é para isso que eu pago ao Google, que é por sempre o meu site no topo. Experimenta lá, mete Barbershop Portugal. Está primeiro, the first. Não falha. Ai dele. E olha que ainda fica caro meter o site logo no princípio, no topo dos sites. Não fica nada barato, meus amigos. Vai lá, escreve Barbershop Portugal. Aliás, escreves Barbershop Portugal na pesquisa do Google, opá, tens para aí 7 mil vídeos para ver. Oh, Avilés, tu já sabes qual é o esquema, já sabes como é que é, também fazes isso. Ah, seu malandreco, exatamente, é mesmo isso, o esquema é esse. Só que aqui o pessoal não sabe como é que é. Aqui o Avilés sabe. Qual é o teu site, Avilés? Hora de 4 minutos para acabar a montagem deste equipamento. Daqui a nada tem aí o Uber com a minha saladinha vegan e o meu peitinho de frango aos cubos. E uma sopinha de hortelã. E perdi um parafuso. E agora? Ora, vamos ver se este cabo está a funcionar. E tem que dar um ajuste nesta lâmina. Esta lâmina está muito... Jesus! Ora, quem é que daqui já segue o meu canal do YouTube, Barbershop Portugal, no YouTube? Para estar sempre a par das novidades que chegam à Barbershop e ver todos os vídeos, todas as lives que já fizemos. Arroba Barbershop Portugal, YouTube. O meu canal já temos quase, já estou quase a chegar a 1 milhão de subscritores. Estou com 973 subscritores. Por isso, passa lá, subscreve. E logo à primeira, Jesus, que afinação sinistra, meu Deus. Agora já sei porque é que os clientes mandam as máquinas para mim, porque eu faço aquela afinação top. Woo!
coceguinhas. Vocês já sabem porque é que eu não tenho máquina de depilação. Não uso isso. Está top. Espetáculo. Só. Vamos só eliminar aqui os vestígios das impressões digitais. E é assim, meus amigos. Grande abraço. Rafael Fernandes. Onde posso comprar a cera em pó? Amigo, barbershopportugal.pt. Vais ao Google. Escreves Barbershop Portugal. E depois, entras dentro do site, pesquisas por cera, pó. Cera em pó. E não falta lá. Trabalhamos com cerca de 53 marcas de ceras. Temos mais de 323 referências. E depois, para vários preços. Está lá tudo. É assim, meus amigos. Ora, 8 horas. Grande abraço. Força aí. Continuação de um bom domingo. Que eu já tenho ali o Uber, ali com a minha saladinha de frango, já a tocar a campainha. Força! Óculos de natação. Estão à venda na Barbershop Portugal. C06. Óculos polarizados. Obrigado.